Oi, eu sou a Belz e o vídeo de hoje é um vídeo de favoritos e metas para 2018. E como, né, eu tenho poucos livros favoritos e eu tenho poucas metas realmente assim que tem a ver com o canal e etc. Eu decidi juntar os dois para fazer dois vídeos super curtos. Eu tenho três livros favoritos e eles estão simplesmente em ordem do que eu li primeiro e o que eu li por último nessa sequência. Eu tô gravando esse vídeo no dia 31 de dezembro, porque eu já tentei empurrar o máximo, porque eu estou lendo Deathless, mas talvez eu termine hoje, talvez eu não termine, mas eu não teria como gravar amanhã, dia 1º, então, infelizmente, Deathless não vai entrar na minha lista dos favoritos, embora eu ache que quando eu terminar ele vai se tornar um favorito. Mas vamos lá. Primeiro livro aqui nessa minha lista de favoritos, pra quem não assiste a lista, é A Sangue Frio, do Truman Capote, que eu li no começo do ano. Eu até recomendei ele, eu acho, pra a maratona Seguro Livro que a gente fez, né, no carnaval do ano, desse ano. No carnaval desse ano, calma, quando vocês estiverem assistindo é dia 1º, então do ano passado. E do carnaval de 2017, junto com a Tailane das Espina Histórias e a Carol do Tem Que Ler. E eu recomendei ele em livro de não ficção. E é um livro que eu adorei, conta um caso real que aconteceu em uma cidadezinha pacata dos Estados Unidos. E o Truman Capote vai narrar esses eventos, sabe? Não necessariamente romanceando, mas de um jeito todo especial do Truman Capote. E acho que é uma das histórias que até hoje eu penso assim no livro, e eu sou tão louca pra ter a cópia física desse livro que eu li em e-book. Eu quero muito ter esse livro em mãos para poder reler, para poder fazer anotações e marcar coisas. E é incrível, eu fiquei louca para ler mais coisas de Capote, porque se ele faz isso com um livro de não ficção, não quero nem imaginar o que ele faz com um livro de ficção. É só isso que eu quero dizer. O segundo livro dessa lista é We Are Okay, ou Estamos Bem, da Nina LaCour. E eu não acho que seja o melhor livro do universo, eu não acho que tenha a melhor escrita do universo, apesar de eu ter ficado muito apaixonada pela escrita da Nina LaCour nesse livro, tanto que eu li o Everything Leads to You dela também, agora em dezembro. Eu gostei, mas tipo, não é grande coisa, mas eu gostei bastante. Mas esse livro aqui eu ainda acho que é o melhor dela. Mas o motivo que ele está aqui na minha lista dos favoritos é porque eu tive uma ligação muito especial com esse livro por causa das coisas que ele trata aqui, que ele trata bastante de luto, de diferentes tipos de perda e essas coisas. E eu consegui me identificar bastante com as explicações e com os sentimentos da Marin, que é a nossa personagem Maran, que é a nossa personagem principal desse livro. Então acho que é por isso que ele acabou se tornando especial para mim, mas eu não sei se ele será um favorito de todo mundo, embora eu ainda acabe recomendando porque acabou sendo maravilhoso para mim. E o último livro que eu quero recomendar, acho que, sei lá, vocês podem saber ou não, mas esse é O Boneco de Neve, de Jonesbo, que obrigada, Rá, por insistir para eu ler esse livro, que eu me apaixonei. Tem resenha de Estamos Bem, de Boneco de Neve aqui no canal, então vou deixar linkado aqui nos cards para vocês assistirem. E o link para esses livros estará aqui também no box de descrição, caso vocês queiram comprar pelo nosso link e nos ajudar um pouquinho. E esse livro aqui é um thriller, e é um autor norueguês, o Jonesbo, e ele é simplesmente incrível. Eu me apaixonei pelo personagem principal, Harry Hull, e pela forma como o Nesbo constrói os personagens e vai dando pequenos glances do passado. E mesmo assim, que esse aqui, né, como eu já mencionei em vários vídeos, esse aqui é um sétimo livro de uma série do Harry Hull. E mesmo assim você não sente falta de ter lido os outros livros, sabe? Você realmente consegue ler independentemente. E ele vai dando pequenos glimpses do passado do Harry aqui, e você vai entendendo mais ou menos a personalidade dele. E é incrível, então, né, como eu já falei também inúmeras vezes, eu comprei todos os livros dessa série do Harry Hull para poder ler. Eu já li O Morcego também, que foi o primeiro livro e que é bom, mas não é tão incrível quanto esse. Eu quero ver a evolução do Nesbo com esses livros e tudo mais, até o último, né? Acho que agora já tem 11 livros, eu acho. Enfim, é incrível. Esses foram os meus três livros favoritados. Eu teve muitos livros que eu gostei esse ano, né? Eu li
50 livros. Minha meta era 55, então, né? Ainda tô lendo, relendo The Catcher in the Rye. Agora porque eu assisti o filme The Rebel in the Rye, que é meio um filme biográfico do Salinger. Eu não sei se quanto dali desse filme realmente é real ou não, porque, né? Filmes. Então eu fiquei morrendo de vontade de ler a biografia, mas enfim, como eu não tenho a biografia ainda, eu passei a reler o Apanhador do Campo de Centeio, que é um dos meus livros favoritos. Eu já mencionei isso aqui, já disse que li várias vezes, então tô relendo, porque fazia muito tempo que eu não lia. E eu acho que eu termino hoje. E como disse também, eu tô lendo Deathless. E acho que talvez eu termine hoje, talvez não, não sei. É, mas aí me daria um total de 52 livros e tudo mais, enfim. Não tô muito chateada por isso, sabe? Eu gosto assim de chegar à meta, mas enfim. Por isso, como eu não consegui chegar aos 55, e eu não sei se no próximo ano eu vou conseguir chegar além dos 50, que geralmente é o que eu com certeza consigo ler no ano. Já estamos entrando aqui nas minhas metas para 2018, dizendo que eu quero ler 50 livros. Ano retrasado, 2016, eu botei a meta de 50 livros, ali acho que 62 por aí. Eu disse, ah, então próximo ano eu vou botar 55. Eu não consegui, porque eu estava trabalhando. Eu fiquei uma ressaca enorme, literal, não consegui ler nada. Teve meses que eu não li nada, então, enfim, não foi bom pra mim. Então acho que eu vou botar 50 de novo, ver se eu consigo recuperar meu ritmo, que eu ainda não recuperei. É, outra meta é que eu quero escrever resenha para todos os livros que eu leio no Goodreads. É, como a Marina mencionou no nosso livro de planos para 2018, a gente abriu um blog, ainda assim a gente não está divulgando nem nada, a gente só está se preocupando em escrever, sabe? E a gente quer ver se a gente consegue botar conteúdo no canal, no blog com certa regularidade e tudo mais. Então, obviamente, vai ter resenhas lá nesse blog, mas eu não vou resenhar lá todo o livro que eu leio, só provavelmente os que eu mais gostar. Então, quero criar esse hábito de resenhar todo o livro que eu ler no Goodreads, em português mesmo e tudo mais. É, também eu quero ler todos os livros que estão na minha estante, que eu ainda não li. E assim, eu não tenho tantos livros não lidos, que eu sou muito boa em ler os livros que eu quero ler e me livrar dos livros que eu comprei, e me livrar dos livros que eu comprei, mas que eu já perdi a vontade de ler. Então, tenho 20 livros aqui que eu não li, eu acho. E desses também, quatro deles já entra em outra meta, que é ler todas as séries que eu comecei e ainda não terminei, que seria a trilogia Sprawl e a trilogia da primeira era Mistborn, que, né, é o Poço da Ascensão, e esqueci, O Herói das Eras, que eu também quero terminar de ler. Fora esses, tem alguns outros livros assim soltos. Tem outro livro, tem A Quinta Estação que eu comprei, né, que a Amanda recomendou, que eu tô louca pra ler, então acho que vai ser um dos primeiros que eu vou ler também em 2018. Tem um livro do Rufus que eu tô salvando ali pra poder ler, que, né, quando eu estiver desesperada e coisas assim. Tem uns livros curtinhos, tem outro livro da Nina LaCour que eu ganhei um sorteio e eu nunca li, que eu quero ler muito. Então, enfim, quero me livrar de todos os livros não lidos já me instante, seja lendo, ou seja, começar a ler e perceber que eu não tenho interesse e aí passar pra frente, sabe? Pra não ficar aqui só contando, fazendo contagem de livro. E também eu vou participar do Desafio da Rita, pro canal dela. Eu acho que o nome do blog dela é Cheirando Livros, eu não lembro, eu vou botar aqui, né, na tela o nome do canal, e eu vou deixar aqui no box de descrição o link pro vídeo dela e pro canal dela e tudo mais, onde ela fala desse desafio que ela fez. E eu escolhi o desafio da Rita porque eu achei super livre, e ela também falou, mesmo quando ela tava contando assim o desafio num vídeo dela e no canal, que não precisa seguir a regra direitinho dos meses, que ela dividiu cada mês um desafio, não precisa seguir a ordem, não precisa se prender muito, etc. E apesar de a gente poder fazer isso com qualquer desafio, eu fico mais tranquila quando alguém que fez, sabe, tá dizendo, ah, fique de boa, sabe? Enfim. Então, os desafios da Rita são: é um livro para sair da zona de conforto, um livro em inglês ou em qualquer língua que você leia, um mês de ler autoras, que aí no caso ela tá falando março, né, que é o que seria aqui no, na sequência, livro de contos,
livro de ficção científica, e-books, que é outra coisa, que eu tenho muito livro no meu Kindle, eu tenho muitos livros. Eu tô até sou boa em ficar lendo no Kindle, às vezes eu passo um tempão só lendo no Kindle, mas eu ainda quero meio que diminuir os livros não lidos lá também, porque tá desastrosa a coisa. Temos que conhecer três autoras nacionais, que eu achei muito legal. Se aventurar em calhamaço, que esse aí eu acho que é o único que eu tenho certeza qual vai ser que eu vou ler, que é os Romanoff, que, né, que eu disse que eu comprei, que eu tô louca pra ler. Então, realmente, eu quero começar 2018, assim, virou o ano, eu quero estar lendo os Romanoff, que eu acho que vai ser uma leitura que vai se estender pelo ano, porque eu não quero engolir o livro, assim, sabe? E não prestar atenção aos detalhes e tudo mais. Eu quero realmente aproveitar que esse é um livro que eu tava muito ansiosa pra começar a ler. Fazer uma releitura, porque eu sou ótima em fazer releituras, então. Ler o último livro que chegou na estante, o que provavelmente eu vou fazer também, né? Já que eu quero me livrar de todos os livros que estão aqui na minha estante. Um livro de não ficção, que eu acho que vai acabar sendo os Romanoff, mas também tem a biografia de Salinger, que eu quero comprar, e tem outro, e tem o livro de memórias da Mara Wilson, que era a Matilda, que eu quero muito ler, que eu finalmente comprei o e-book. E ler um clássico, que eu acho que esse aí pra mim vai ser o mais difícil. Mas talvez eu finalmente leia o Negro, o Vermelho Negro, o Negro e Vermelho Negro, do Stendhal, que mencionei aqui em algum livro. Eu acho que na tag de livros únicos. Vou deixar aqui nos cards também pra vocês assistirem. Mas eu acho que eu linkei que é um livro que eu li há muito tempo, acho que eu tenho 12, 13 anos, e eu sou louca pra reler e nunca peguei nele, então acho que talvez eu releia ele ou leia algum clássico por aqui, que eu ainda tenho alguns livros da Austen. Eu sei lá, tem livro do Capori, que também é clássico. Vamos ler também muitos clássicos na nosso projeto de distopia, que eu acho que a Marina mencionou no vídeo de planos para 2018. A gente tava num projeto de distopia junto com as meninas do Chá de Prosa, né, a Jane e a Mari. O vídeo explicando tudo direitinho vai sair no dia 10 de janeiro, então fiquem ligados, vai ser muito legal. Eu acho que basicamente as metas são essas, e assim como vocês podem ver, eu não realmente saí escolhendo um livro para cada meta, porque isso não funciona muito comigo, mas eu quero realmente ler, né? E ver se eu consigo fazer algum delas. Eu tenho certeza que eu consigo, né? Mas vamos lá, não vamos ficar tão esperançosas assim. E é isso. Dia 10 tem o vídeo com o nosso projeto de distopia, que a gente tá muito ansiosa, tá planejando tudo com muito carinho pra vocês. E tem também, vai sair vídeo da Maratona Literária de Verão, que é organizada pelo Geek Freak, que tanto eu e a Marina vamos estar participando. A Marina vai estar em Arcânia e eu estarei em Galtério, acho que esse é o nome. Enfim, vai ter vídeo das duas, cada um com sua TBR, quando estiver mais perto da maratona. Eu acho que é basicamente isso. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham tido uma virada de ano maravilhosa, que esse 2018 finalmente seja melhor que o 2017, 2016, assim, de modo geral, né? Enfim, é isso. Até a próxima. Tchau, tchau.